Quantas vidas foram salvas? Quanto sofrimento foi evitado? Quantas doenças foram detectadas antes mesmo de se manifestar? Por isso, o mais médico voltou. E voltou ainda mais forte, com o maior número de profissionais e incentivos para médicas e médicos brasileiros formados em nosso país. O mais médico voltou porque a saúde não pode ser refém de teto de gastos, juros altos ou cortes orçamentários em nome de um equilíbrio fiscal que não leva em conta o bem mais precioso que existe, que é a vida humana. Esses dias, discutindo um pouco com os companheiros do governo, eu estava dizendo, companheira, que nós vamos ter que mudar a nossa cabeça e mudar alguns conceitos que estão na nossa cabeça. E é urgente a gente mudar para a gente poder valorizar aquilo que vai ser valorizado. Ou seja, você não pode tratar a educação como gasto. Você não pode tratar a saúde como gasto, porque não tem investimento maior do que você salvar uma vida, do que um cidadão estar pronto para o trabalho. Ou seja, como é que você pode colocar uma coisa como a saúde dentro do teto de gastos? Ou seja, qual é o preço que você paga de não cuidar das pessoas na hora certa? Aliás, o Brasil é especialista nisso. A gente, toda vez que a gente vai discutir um avanço social, aparece alguém da área econômica para dizer, mas esse é o gasto, a gente não pode gastar, não tem mais como gastar. As pessoas significam quanto gastou a gente, quanto custou ao Brasil a gente não fazer as coisas no tempo certo? Quanto custou ao Brasil a gente não cuidar da saúde mais rápido? Quanto custou para o Brasil a gente não alfabetizar o povo na década de 50? Quanto custou para o Brasil não fazer a reforma agrária na década de 50? Quanto custa esse país não ter acabado com o preconceito racial nesse país? Quanto custou esse país não tratar as mulheres com o respeito que elas merecem, como uma parte do mundo avançou? Ou seja, tudo nós é sempre atrasado. E tudo nós é sempre atrasado por conta do gasto. Então, nós precisamos arejar a nossa cabeça. Os cursos de economia daí para frente precisam mudar o que é custo e o que é gasto e o que é investimento. Porque não tem nada mais precioso do que investir para que uma pessoa pobre possa comer 3 vezes ao dia. Não tem nada mais precioso do que você educar uma nação para que as pessoas não tenham preconceito pela cor das pessoas, pelo berço que as pessoas nasceram, pelo grau de instrução das pessoas. Por isso é que nós temos que mudar o nosso conceito do que é gasto e do que é investimento. E eu acho que tudo que é feito para educar o povo, para formar o povo e para cuidar da saúde do povo, a gente tem que ver sempre como investimento.